Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Muito obrigada pela sua companhia. E olha, nos próximos instantes você assistirá ao desfile de uma enorme quantidade de sabedoria aplicável diante dos enfrentamentos do cotidiano. Está no ar o programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. E no quadro Reviver de hoje, teremos a palestra da saudosa preletora Ilona Fernandes, que deixou gravadas em nosso programa algumas de suas mais vibrantes mensagens, como a de hoje, com o tema Quem quer enxergar longe deve subir mais alto. No Momento Meio Ambiente, você verá como é simples cultivar uma mini horta, mesmo em apartamentos ou dentro de sua casa. Sabia que você pode fazer com que seus antepassados, parentes e entes queridos já falecidos recebam o seu amor e a sua gratidão lá no mundo espiritual? Aqui onde estou é o Santuário Roso do Brasil, onde acontecerá a 57ª Festividade do Santuário Roso do Brasil e a 29ª Cerimônia em Memória dos Anjinhos Anônimos dos países ibero-americanos e Angola. Venha participar de uma cerimônia de muita fé e gratidão. É dia 14 de abril, das 9 às 14h30, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Biúna, que fica a 70 quilômetros da capital do estado de São Paulo. Informe-se 0800-770-2600, 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br. Participe desta corrente de amor que une o céu e a terra numa das maiores festividades espirituais do Brasil. É, saudade, não é? A saudosa preletora Ilona Fernandes, que partiu para o mundo espiritual no dia 6 de janeiro de 2008, teve uma de suas palestras selecionada para o Reviver de hoje. Ela sempre dizia, olhe para dentro de si, olhar para você é olhar para o alto, é olhar para Deus. Amiga e mãe espiritual, no elevado plano onde certamente está, receba nossa eterna saudade e gratidão. Nos próximos minutos, você descobrirá por que essa grande preletora baiana marcou época na Aceite Onoye do Brasil. O tema é, quem quer enxergar longe deve subir mais alto. Preletora Ilona Fonchex Nogueirol Fernandes. Para você e para todos nós. Estamos aqui para nós falarmos. Quem quer subir? Não sabe? Não gravaram? Quem quer subir? Mas todo mundo atrapalhado. Quem quer enxergar longe deve subir mais alto. Povo do meu Brasil, que maravilha estar mais uma vez com todos vocês. Alô Nordeste, tem um segredinho para vocês maravilhoso. Bem próximo de vocês existe uma academia de treinamento espiritual chamada Santa Fé. Quer mudar a sua vida? Aqui e agora, ligue para o 0800-7702-600 e procure saber a programação que estará acontecendo esse mês na Academia de Treinamento Espiritual Santa Fé. Tenho certeza absoluta que ao sair de lá, sua vida estará mudada. É um convite. É pegar ou largar. Quem quer enxergar longe, deve subir mais alto.
Então, comece a subir o seu degrau, o primeiro degrau, agora, participando do seminário na Academia de Treinamento Espiritual Santa Fé. E o que quer dizer esse tema? Livro A Verdade, volume 1, onde o Dr. Masaharu Taniguchi diz que neste mundo existem muitas pessoas que desejam se tornar importantes. Porém, são poucas as que realmente se tornam grandes personalidades. Por que a maioria não alcança esse objetivo? Porque se desanima diante do primeiro obstáculo. Aí, não dá, eu sou filho de pobre, nasci pobre, sou filho de lavadeira, vou chegar em algum lugar, não tenho estudo, não tenho condição, tenho que trabalhar de dia, estudar de noite, isso é covardia. Covardia, sabia? Achar que porque tem que trabalhar, não pode chegar em lugar nenhum, não pode estudar. Ah, porque colégio público, e daí? Quem faz a escola é o aluno. Quem faz a vida acontecer somos nós. Verdade. Somos nós que fazemos acontecer. Não podemos viver com essa coisa chamada síndrome de desculpas. Se queremos realmente enxergar longe, precisamos subir. E o êxito na vida tem preço fixo. Não adianta tentar pechinchar, não. Aí é como vai para o final, muita gente vai para o final da feira, vai dizer assim, atrás da xepa, pensando em pechinchar ou encontrar o preço mais barato. Mas se você vai no final da feira pechinchar, você não vai encontrar produtos de primeira qualidade. Você vai encontrar refugo, resto. E nós, como filhos de Deus, não estamos aqui para ter direito de resto. Nós temos direito de ter o melhor. E para fazer o melhor, precisamos subir. Temos que subir o degrau. Você, telespectador, está agora, neste momento, nos assistindo. Você que está aí, na sua cadeirinha, no seu sofá, ou na sua cozinha, tá? Hoje, um dia ensolarado, maravilhoso. Então, você está aí sentado, pensando na sua vida. Às vezes chorando, achando, não tem solução para o nosso amor. Tem sim. Tem solução, sim. Olha que coisa interessante, doutor Tênico diz assim. Quem recusa subir os degraus, dizendo que é trabalhoso, não poderá ter um campo visual amplo. A escalada desta vida tem de ser feita com nossos próprios pés. Nesta vida não existe elevadores. Oh, povo, oh, gosta de um elevador, sim. É apertar o botão, vai para o primeiro andar. Não sabe que subindo escada faz exercício físico. O coração melhora, melhora o batimento cardíaco. Tem mais outra coisa, quem tem perninhas finas, tem a oportunidade de engrossar subindo a escada. Mas é muito mais cômodo ficar sentada esperando o elevador, porque não faz esforço. Então, na vida também não é diferente. Precisamos fazer o esforço. Cada um, não, subir no seu degrau, e quando chega no topo é uma satisfação imensa. Não pode fazer como tem uma historinha, né? Eu que sou nordestina, baiana, né? Aí tem uma historinha que diz assim, que estava um jovem lá, deitado na rede, e faz assim, ô maninha, tem antídoto para escorpião? Aí a mãe responde, tem, filho. Por quê? Porque está vindo um ali. Então, fala isso porque ainda não teve a oportunidade de conhecer a verdade. Essa verdade que você é filho de Deus e que dentro de você existem infinitas possibilidades. E que
para você manifestar essas infinitas possibilidades que existem dentro de você, precisa do seu esforço. Precisa que você dê o primeiro passo, suba o primeiro degrau, para que você tenha uma visão mais ampla. E você poderá, através dessa visão, ver quantas coisas boas você pode fazer. Mas o que está impedindo? Impedindo pelos complexos de inferioridade. Porque às vezes você acha assim, ah, eu não tenho chance. E eu lembro uma vez, lá em Salvador, que chegou um senhor e ele estava numa reunião da Seitonoye e estava lá todo mundo falando palavra de afirmação. Eu sou rico. E ele respondia, sou rico. Aí eu olhei bem para ele, porque ele respondia com uma voz forte, mas ele só tinha um dente. A camisa toda puidinha. E uma sandália que não era havaiana, era japonesa, não legítima, amarrada com um arame. Mas ele estava gritando, eu sou rico, mais forte do que todas as pessoas. Isso me chamou a atenção. Aí, quando terminou, eu olhei para ele assim e disse assim, parabéns, como o senhor tem convicção desta riqueza? Ele chegou e disse assim, até então não, mas diz que a palavra é força e eu estou aqui repetindo. Será que eu vou ter chance? Ninguém quer me dar emprego porque eu sou um epiléptico. Mas sabe o que é que acontece? Eu tenho um sonho na minha vida. Eu tenho um sonho de ter um mercadinho. Aí eu disse a ele, não, então vamos realizar o seu sonho. Começar a realizar o seu sonho agora. Você quer mesmo? Quero. Então você precisa vir todos os dias até aqui. Sabe onde ele morava? Perto da Boca do Rio. Quem mora em Salvador sabe onde é a Boca do Rio e onde nós estávamos, nos barris. E ele não tinha dinheiro para o transporte, então saía muito cedo para ir a pé, para assistir às palestras, para poder mudar a vida dele. E nós conseguimos arrecadar um pouco de dinheiro e demos a ele, ele botou uma banquinha. E hoje ele tem uma portinha, não é uma banquinha, ainda não é um mercadão, mas já é um mercadinho de verdura na Boca do Rio. Porque ele acreditou, ele fez esforço. Então você que está aí sentado, achando assim, não tem esperança? Não tem esperança para a minha vida? Não, você pode subir, sim. Suba agora. Saia desse marasmo, desse mesmismo. Saia disso aí. Vamos subir um degrau maior, mesmo que você esteja na cozinha, achando até que está com dificuldade de comprar o seu bujão de gás que está acabando, né? Ou você que tem um nível alto de escolaridade, tem um currículo extraordinário, mas você está desempregado e achando-se inferior porque sua mulher está trabalhando e você está em casa sem fazer nada. Saia disso, olhe para o alto. Olhar para o alto não significa olhar para o firmamento. Olhar para o alto, meu irmão, significa olhar para dentro de você mesmo e saber que se essas coisas estão acontecendo, é porque o seu pensamento está focado no desemprego. O seu pensamento está focado nas coisas negativas. Tira o foco das coisas negativas e foque no positivo. Se você está aqui nesse mundo como representante de Deus, você está aqui para expressar Deus. E Deus é como lei. E a lei diz, o que é que Jesus disse? Seja-te feito conforme creste. E Dr. Taniguchi disse, tudo aquilo que a mente reconhece, passa a existir. Então reconheça a potencialidade que você tem de servir ao seu próximo. E quando você toma essa decisão que o seu trabalho não é para você melhorar de vida, não é para você estar rico só para você mesmo, mas quando você entender que o seu trabalho é para fazer feliz aos seus semelhantes, a sua vida muda. E com certeza absoluta, você deixará de ser um desempregado. Tudo depende de você. Ele diz assim,
Pessoas infelizes, pessoas que consideram a vida sem graça, pessoas desanimadas, pessoas com problemas de saúde. Para essas pessoas, o melhor remédio é conscientizar-se de que são canais por onde se manifesta a força de Deus e passar a agir como tal. Em outras palavras, é empenhar-se ao máximo nos estudos, no trabalho, nas obras que beneficiam as pessoas. É exteriorizar a força latente, visando sempre o bem dos outros, em qualquer circunstância que estejamos vivendo. Precisamos pensar: se eu estou aqui, e se eu sou filho de Deus, a única forma que Deus tem de se expressar é através de mim. Para que Deus possa manifestar a sua glória na face da terra, Ele se manifesta através da minha pessoa. Então eu sou uma pessoa importante. Mas não basta apenas saber disso. Precisa fazer o seu esforço. Precisa estudar. Mesmo que você ache que não tenha solução, porque você diz assim: como? Eu não tive instrução. Eu estou aqui lavando roupa, ou eu estou aqui na cozinha, com tanta dificuldade. Mas você tem uma capacidade extraordinária. E pense quantas coisas dentro da culinária você pode dar para outras pessoas. Quantas coisas você pode, através de suas experiências, que riqueza extraordinária é experiência de vida. Experiência de vida é esforço contínuo, é estudar. Pense que estudar não é somente nos livros. Não adianta você só ter a didática. Precisa que você tenha experiência. Então, mesmo que você seja um lavador de carro, seja o melhor. Estude formas de lavar de forma correta, com maior rapidez. Seja gentil, seja sorridente. Se tenha excelência no atendimento às pessoas. Isso faz de você grande. Isso faz com que você esteja expressando Deus. Isso faz você se sentir melhor quando você começa a observar que assim você está subindo mais um degrau na sua vida. Isso é subir degraus. É sermos melhores naquilo que fazemos, porque temos a oportunidade de ser melhor. E a Academia de Treinamento Espiritual de Santa Fé, lá no Nordeste, meu povo nordestino, não perca a oportunidade. Vá. Graças a uma Academia de Treinamento Espiritual, hoje eu posso estar passando essa verdade para todos vocês que estão nos ouvindo hoje. Foi aqui que houve a mudança radical da minha vida. E é lá, nas academias, que vai haver a mudança radical de suas vidas. Se deixa uma chance. Academia de Treinamento Espiritual de Santa Fé, por favor, ligue agora para 0800-7702-600 e procure saber a programação. Olhe, aqui ele está dizendo, Dr. Taniguchi, neste livro A Verdade, volume 1, que trabalhar é valorizar a nós mesmos e, ao mesmo tempo, proporcionar bem-estar ao próximo. Trabalhar é um meio de propiciar crescimento e progresso a nós mesmos e de valorizar a nós próprios. Portanto, vamos juntos nessa. Vamos propiciar alegria e felicidade. Seja você como balconista, seja você como engraxate, seja você como chofer de táxi, seja você como senador, como deputado, como vereador, seja você como educador, seja você simples, como se diz assim: eu sou apenas prendas do lar.
e se diminui porque é prenda do ar, será que você nunca pensou que profissão extraordinária é essa de ser prenda do ar? Você tem que ser confidente, advogada, engenheira, arquiteta. Você tem que ter especialidade em gastronomia. Você aprende a ser um grande economista, porque com o que você ganha, você tem que administrar. Você já imaginou quantas profissões, quantas experiências, que riqueza extraordinária de experiência você tem como essa profissão de prendas no lar e, além do mais, ser o exemplo total de amor. Porque a mãe, aquela que acolhe e que cada um filho vem trazendo uma lição diferente para a sua vida. Que coisa fantástica! Para cada um é uma palavra nova que você dá. Você jamais poderá, dentro de uma família de 3, 4, 8, 10 filhos, dar a mesma palavra para todos. Cada um tem sua individualidade, cada um com sua peculiaridade. E você, para cada um, tem uma resposta certa, conforme a ocasião, o lugar. Que fantástico! E, além disso tudo, você tem que ser uma grande administradora. Então, pense nisso. Aprende como o tempo, eu vou administrar o tempo para que eu possa não só estar agora assistindo televisão, este programa, mas, ao mesmo tempo, eu estou passando roupa. Ao mesmo tempo, eu estou tricotando, mas não é tricotando na vida dos outros, viu? É no tricô mesmo. E quantas coisas nós podemos melhorar através do trabalho, o nosso rendimento. Tantas coisas imagináveis. A mãe natureza nos dá uma oportunidade extraordinária a reciclar. Tudo que tem dentro da sua casa, você aprende a reciclar. Sabe que uma coisa interessante? Um dia, uma senhora, assim, bem humilde, ela disse: ah, eu trouxe um presente. Ela conseguiu aquelas embalagens que vêm de salame, de aquela coisinha de plástico, assim, parecendo uma redinha, e ela colocou um sabonete, e aí ela fez um crochêzinho em cima com um sabonete dentro. Aí ela disse: olha, é simples, mas tem um efeito extraordinário para a senhora ficar uma pele macia. Então, todo dia a senhora vai no banho massagear o seu corpo. Com isso, ó, vai passando no seu corpo, vai a fricção no corpo. E realmente eu comecei a fazer a experiência e vi que aquelas células velhas que estavam no meu corpo foram desaparecendo. E comecei a fazer a propaganda e ela começou a vender bastante aquele produto, que foi um insight que veio através da compreensão da infinita possibilidade que existia dentro dela. Então, minha gente, por favor, não se acomode. Deus é Pai, não está lá em cima, não. Está aqui, dentro de você, lhe dando a oportunidade de você mudar. Tá? Acredite nisso, vamos em frente, porque você pode estar aqui para isso. Acredite, acredite, creia. Você é canal de Deus. Deus se expressa através de você. Anda, fala através de você. Lembre-se disso. Um beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigada. A dica do Momento Meio Ambiente de hoje é para quem sempre quis ter uma mini horta no apartamento onde mora, ou mesmo dentro de casa, se não possui quintal, mas pensava que não era possível, que seria complicado. Nada disso. Você pode sim ter lá suas florzinhas, plantinhas e até mesmo suas hortaliças. Acompanhe na tela algumas dicas que viabilizam essa iniciativa super saudável e ambientalmente correta. Primeira, utilize um vaso ou jardineira de cerca de 20 centímetros de altura.
escolha um espaço em que haja claridade e em que o sol bata pelo menos uma parte do dia. Plante as mudas que escolher em terra adubada. Regue sempre, mas sem exageros, tá? Para não afogar as mudas. Viu como é fácil? Além de ter à disposição temperos sempre fresquinhos que dão um toque a mais no sabor de suas refeições, como alecrim, manjericão, salsinha, cebolinha, orégano, entre outros, sua mini horta ainda representa mais qualidade para o ar e menos poluição dentro da sua casa. Acesse www.sni.org.br/meioambiente. E olha, gostaria de fazer um pedido. Encaminhe suas dicas para o Momento Meio Ambiente para o e-mail sni@sni.org.br. Combinado? Estamos aguardando as suas dicas. Proteção ambiental e aceite o Noie. Faz bem ao planeta, faz bem a você. Que legal, gente. Olha, todos os domingos, das 9 às 11 horas da manhã, em centenas de sedes da Seiichi Onoye espalhadas pelo Brasil, acontece o Domingo da Seiichi Onoye. As reuniões, que têm entrada franca, são abertas para pessoas de todas as idades. Elas assistem a palestras, participam de orações em conjunto e têm acesso às revistas e obras sagradas à disposição em nossas livrarias. Então, acesse www.sni.org.br/dsni e descubra o local e o telefone da sede da Seiichi Onoye mais próxima de você e participe do Domingo da Seiichi Onoye. Aliás, se você está assistindo o programa pela primeira vez, não conhece nada, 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 ligue agora 0800-770-2600 de telefone fixo ou de celular para 0 operadora 11 50 14 2209 e ganhe uma de nossas revistas da Seiichi Onoye. Combinado? É a sua primeira vez? Ah, eu já ganhei a minha primeira revista? Faça a sua assinatura, tá bom? Entre no nosso site. E nós estivemos sob a paz envolvente do programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação. Uma mente serena é o ponto de partida para superar dificuldades e realizar sonhos. Vamos juntos ao nosso Momento de Oração. Oração ao Corpo Divino Indestrutível. Meu corpo é corpo de Deus. É eternamente saudável, é indestrutível, é um sagrado corpo espiritual, é corpo búdico, é corpo divino. Por isso, está repleto de infinita força vital de Deus. Ou melhor, a própria infinita força vital de Deus constitui o meu verdadeiro eu. Se algum dia adoecer, será quando eu esquecer que o meu corpo é corpo divino, corpo espiritual indestrutível. Sempre recupero a saúde, lembrando-me de que o meu corpo é corpo de Deus. A vida de Deus é a substância do meu corpo. Logo, a substância do corpo é espírito. Visto pelos olhos carnais, ele parece ser corpo material, mas isso não passa de uma aparência falsa e provisória. Muito obrigado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Um abração. Tchau, tchau.